volta aqui a Hera. Não foi a gente. Troy? Eles chegaram antes que a gente conseguisse fugir, quebrando tudo. Porra, Troy, tá falando da estação do Capitólio? Tá tudo uma loucura por aqui. Que merda aconteceu? A gente resgatou o Adler. Vocês invadiram uma base da CIA pra libertar o Russell Adler? Vocês estão malucos, é? Tem coisa muito errada, Jane. Coisa grande. Tá, o Adler tá certo. A agência tá comprometida. Você tem certeza que não é o Adler? Não, mas os caras lá na base secreta? Eles não eram amigos dele. Que caras? Foi o Panteão. O mesmo grupo que apareceu do nada lá no Quiet. Não tem como eles terem descoberto sobre a base secreta a não ser que alguém de dentro da CIA tivesse falado. Alguém importante. O Livingston? Talvez. Olha, Troy. Eles estão incriminando vocês. Todos vocês. Woods, Casey, Adler. Vocês estão na lista dos mais procurados da Interpol. Alerta vermelho e tudo mais. É, tô sabendo. Eu posso ajudar. Não, é melhor você ficar longe de qualquer suspeita. Não vai ajudar em nada aqui, Troy. Quer ajudar? Então pesquisa. Sobre o Livingston. Tá, eu vou ver o que dá pra fazer. Valeu. E Jane? Sim. Não confia em ninguém. Um risco? É sério isso? Você nunca passaria por um Delta. Uma intérprete, então. Você não sabe falar árabe. Eu tô perdendo tempo. Já tomei minha decisão. Você vai ficar. Quero você aqui com Félix e Woods. Bom, se você não vai mudar de ideia, eu não vou ficar aqui parada. Tô saindo. Deixa ela ir. Continuando. Éder, isso foi tudo que o Aloy disse? Antes de você matar ele. Agora tá no meu mundo, Marshall. Vai ter que aprender rápido. Então fala. O Aloy sabia que o Panteão tinha gente no Iraque. Era uma troca de tecnologias com Saddam Hussein. O Panteão ganhou cobertura e recursos, e o Hussein acesso a uma arma experimental. Mas o Aloy não sabia que arma era? Não. Só que chamam de Uberso. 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 E ela tá no Iraque agora? Teoricamente. O Aloy disse que estavam levando pra um palácio isolado. Vão fazer uma demonstração num bunker subterrâneo. O Hussein é conhecido por colecionar palácios. Só nesse mapa já tem vários. O Aloy sabia qual era o certo? Sim. Esse aqui. Vamos dar uma pesquisada, então. Quando o plano estiver pronto, a gente pode ir. Dispensados. Que beleza! Aproveita, trouxe pra você. Imaginei. Você nunca fuma os de marca vagabunda. Como consegue fumar isso? Bom, se tem hora pra ser mão de vaca, é agora. E aí? Sim. Olha, eu sei que você chamou a gente pra esse lugar com seu jeitinho Adler de ser. Eu sei que foi você que achou aqui, mas não me importa. Como assim? O que me importa, o que preciso que você entenda é que essa é minha equipe. Você precisa mais de nós do que nós de você. Nós tiramos você da base secreta e eu só preciso estalar os dedos pra você voltar. Pra resumir, você é um estranho pra mim. Só conheço a sua reputação e ela não é boa, Adler. Não precisa confiar em mim, Marshall. Mas se confiar, vai ser melhor pra você e sua equipe. Quem decide sou eu. Machões. Continuem. Tá bem divertido. Por sinal, Adler, ainda tô esperando me pagar. Eu tinha uma grana no andar de cima pra você, mas parece que me roubaram nas minhas férias. Ah, você emprestou pra gente. Só esqueci de avisar. Surpresa. Acho que a gente só precisa de um tempo pra se entender. Vamos ter muito no Iraque. Você leu a minha mente. Eu conheci o Adler no Vietnã. Dá uns 20 anos. Você vai gostar dele. Acho bom você se preparar. Tá, tá. Acho bom você se preparar. E aí, Case? O Adler quer que todo mundo obedeça a ele de olhos fechados.
Só que eu não sou assim, não. Ele sabe muito mais do que fala pra gente. Você ouviu os rumores? O Adler é um incêndio. Queima tudo o que precisar no caminho pra conseguir o que quer. Não é assim que eu trabalho. A gente vai acabar com o Panteão e sair dessa vivo pra contar a história. Nem me fala. O Woods tá apostando a reputação dele com isso. Mas isso é uma coisa que ele tem de sobra. Esse tipo de trabalho não tem como não ser alvo de alguém. Mas da CIA. Eu dediquei a vida pelo nosso país, sabe? Eu acreditei no potencial. Mesmo, e ainda acredito. Depois da noite na estação? Porra. Eu também não espero nada. É tudo com a gente. Ele passou o ano passado atrás de um guarda em Langley. Talvez ele foi infiltrado no Panamá também. Se não foi o Adler, alguém com certeza trabalhou para parecer que foi. Não sei mesmo. Não faz muito sentido. Tudo bem. Pobre Cevate. A vida noturna aqui se resume só em corujas e chacais. Dá licença, Casey. Diferente dos outros, eu não posso me distrair agora. Tá, é isso então. Eu sei que é. Mas é como dizem, de boa intenção o inferno tá cheio. Um bom coração pode ser perigoso. Não sei se teve o prazer de trabalhar com Jason Hudson. Ele foi um dos nossos que morreu no Panamá. Umas semanas antes de morrer, ele me falou dos rumores de um grupo paramilitar que podia estar infiltrado na CIA. Adivinha o nome do grupo? O Hudson achava que eles eram cria da casa, talvez multinacionais, mas na maioria americanos. Devem ser veteranos do exército e da inteligência. Os recrutas têm treinamento ocidental, falam inglês. Sabem como pensar como nós. O que torna eles perigosos. Depois do Frank sair de Walter Reed, falavam que eu botei ele na cadeira de rodas. Que fui eu que comprometi a missão dele no Panamá em 89. Matei o Hudson e o Mason lá. Aleijei o Woods. Tudo mentira. Quando eu sumi, não falava com ele. Com ninguém. Melhor ele me odiar do que se dar mal. Mas eu acho que não importa no final. Então sim, ele confiou mesmo. Ele é leal. Em março, falsificaram documentos com transferências criptografadas. Do famoso traficante Raul Menendez para minha conta pessoal. Eu fiquei sabendo antes de Langley querer me levar de Marrocos. Decidi não entrar naquele avião. Eu venho falando com Alawi desde o início do ano. Ele queria sair do Iraque e estava disposto a trocar inteligência por isso. Como ministro da defesa, ele valia muito. E ele sabia. Depois que a coalizão atacou... Bom, as coisas mudaram. Eu ia encontrar ele no Kuwait da passagem pela Europa. Parece que não era só eu que sabia dos planos. Bom papo.
Suponha-se que operadores da KGB que viviam e trabalhavam aqui nos anos 60 recebiam ordens diretamente do Nikita Dragovich. O general soviético que Alex Mason e Jason Hudson eliminaram em 68. Aconteciam coisas aqui sem o conhecimento da liderança soviética ou mesmo da KGB. É quase como se fosse o equivalente russo do Panteão.
O palácio fica na área oeste do Iraque, no deserto sírio. Mas não é tão simples. Desert Storm. As forças da coalizão lançaram a operação 2 semanas atrás contra o Saddam Hussein. Estão acabando com o máximo de alvos estratégicos possíveis via ar. Eles ainda não destruíram o palácio, mas não vai demorar. Forças britânicas da SS estão em solo atrás de lançadores móveis de Scuds e eles marcaram nosso palácio para um bombardeio aéreo massivo. Isso não pode acontecer. A gente não sabe o que o Panteão tem no bunker do palácio. Se for destruído, a gente perde o rastro. Liguei e pedi um favor para uma antiga colaboradora minha da MI6. Ela pressionou a SAS para atrasar o ataque, mas não vai ser de graça. A gente vai se passar por pessoal da Delta Force para Ellen Park colocar a gente no front. Aí a gente vai ajudar a SAS a acabar com os lançadores de Scuds. Depois disso, o palácio é nosso. Limpem a bagunça e descarreguem os caminhões. Sim, senhor. Vamos ficar aqui por enquanto. Sua equipe não é tão ruim, Park. Vamos ver do que eles são capazes. Nossa base de operações vai ser aqui agora. Aqui. Você tirou a sorte grande e vai carregar o mapa tático. Tem muita área pra gente cobrir aqui. Ele vai ser útil. A gente tem que acabar com mais 3 Scuds. Fica de olho aberto. Pode ser que tenha mais coisa interessante nesse lugar.
O Gladney prometeu ajudar seu time a entrar no palácio se você destruir os Scuds. Ajuda ele. E vamos ver se ele é um homem de palavra. Pode falar pessoalmente com ele, se quiser. Ele vai ficar por aqui trabalhando na logística para a SAS. Quando tiver tudo pronto para ir, a gente te segue. Tem armas pra caralho. Pega o equipamento que quiser. Pode ser bom levar C4. Vai ser útil pra acabar com lançadores de Scud. A gente avança quando vocês estiverem equipados. Casey, se quiser saber mais alguma coisa sobre a missão, eu aconselho a falar com o Gladney ali. Posso ajudar? Quanto interesse por esse lugar. Se fosse por mim, a gente já tinha mandado ele pelos ares. Eu só não acabei com esse lugar ainda por causa da Park. Deve ser importante. É. Só dá um jeito nos Scuds que faltam que a gente ajuda a conseguir o que vocês querem. Não no momento. Tem muitos mísseis superficiais na área. Eu acabei de receber a notícia que alguns dos seus amigos da Delta Force foram atingidos. A gente tem um helicóptero, mas ele não vai decolar se você não der um jeito de acabar com os MSA que eles têm nesse lugar. Os iraquianos têm acampamentos novos, talvez conectados com os bombardeios na fronteira. A gente soube que tem um pessoal diferente nos acampamentos. Só não sei dizer o que esperar deles. Você não vai ter apoio nessa missão. O comando mandou suprimentos para a área, mas a gente não teve a chance de pegar eles ainda. Se achar algum, pode pegar. Eu mandei o Jaka-1 para os Scuds dos setores 7, 8 e 9. O resto é seu. A gente botou batedores avançados para acharem as áreas, mas não deram notícia. Se encontrar um, podem ter mais informações. Vocês não se conversam? É claro. Mas ninguém sem ser a Park sabe que o seu grupo tá nesse lugar. Pra ser honesto, eu não dou a mínima pra sua agenda se a gente terminar o que veio fazer. Vamos torcer pra que eles não tenham imprevistos. Não esquenta. Se tudo correr como planejado, eles vão voltar a tempo de atacar o palácio. Isso se vocês cumprirem a sua parte do trato. Sobre o quê? Bom, daria pra ajudar a sua equipe com o helicóptero. Mas sem chance dele decolar até os mísseis superficiais serem destruídos. Bem que eu queria. Talvez tenha mercenários ajudando os iraquianos. Seja quem for, eles parecem ter conexão com alguns dos postos de controle que apareceram há pouco. Melhor você dar um jeito neles. Eles ainda estão na área. Devem estar perto das áreas de lançamento dos Scuds. Que a rainha proteja vocês lá. A gente tem os rovers para usar, Kays. Pode escolher.
Tem gente atirando na direita. Depois das dunas, cuidado. Aqui é o Tenente Coronel Bannon da Delta Force. Preciso de apoio. Estão atacando a gente no helicóptero. Preciso de ajuda, tem alguém vindo. O esquadrão está ferido e o helicóptero caiu. Acabou. Vamos ver o que o Bannon tem pra dizer. Soldado, onde é que tá? Não importa. Preciso que chame um ataque aéreo. Tio terminal no helicóptero. Vai! Dentro do helicóptero, Case. Perto da frente. Disse a 2-1 falando. Chegando na sua posição. Aguentem até eu chegar. Bombardeio chegando! Não vá morrer agora! Tem blindado chegando. Merda! Estão encurrando a gente! Procurando alvos.
Polícia 2-1 falando. Chegando na sua posição. Aguentem até eu chegar. Bombardeio chegando. Não vá morrer agora. Merda, estão empurrando a gente. Diesel 2-1 a 1 quilômetro. Diesel 2-1 no ar, procurando alvos. O ataque, soldado! Atenção, perigo próximo.
vai fazer um estrago. Seu 2-1 saindo. Seu 2-1 falando, chegando na sua posição. Aguentem até eu chegar. Bombardeio chegando! Não vai morrer agora! Seu 2-1 a 1 quilômetro. achando que a missão já era até vocês chegarem. Obrigado. De uma unidade da Delta pra outra. Fica com esse Satcom. Boa sorte. Ataque aéreo. Que belo presentinho. Depois dessa, sou Delta forte pra sempre. Depois daquele penhasco, viram? Tem antenas ao sul daqui. Olho nos campos de MSA. Se a gente acabar com eles, a vantagem aérea é nossa. Bora, você já trabalhou com... Olha lá, onde tem fumaça laranja, tem suprimentos. Pode valer a pena conferir. Se a gente achar mais, é melhor pegar. Vamos andando. Bom, isso acaba com o Scud fácil, fácil. Esses batedores do Gladden estão aqui faz tempo? Tempo de 5 anos. Já trabalhou assim no deserto, Marshall? Deserto, montanhas, florestas e tudo mais. As táticas não são tão diferentes. O certo é que eu não esperava que fosse estar tão frio.
Só não deixa congelar os dedos. Isso é mesmo. Arrado, Romona! Alvo avistado. Foram todos. Tô vendo uns deles. Não viram a gente ainda. Ali. Gladney, a gente achou um dos campos de MSA. Excelente. Se vocês cuidarem dos mísseis superficiais, a gente decola o nosso helicóptero. Pode valer a pena. Os outros dois, os iraquianos vão perder a vantagem aérea na região. A gente fica de olho. Vamos nessa, então. Vamos de uma vez. Vamos lá, então? Vamos deixar equipamento da Delta para trás. Cara, essas dunas não acabam nunca. Fica de olho aberto. Não dá para saber o que pode ter por aqui. Gladden é um negociador de mão cheia. Fez a gente trabalhar antes de ajudar com o palácio. Ele faz isso há muitos e muitos anos. Desde que o mundo é mundo. Olho aberto. Eu vi um acampamento deles nas dunas. Na sua esquerda. Tama ta'min al-mintaqa. Tem alguma coisa por aqui. Alana!
O que é isso? Suprimentos do Panteão. Boa, Case. Primeiro dia dos testes de outubro. Nossas duas covardes... Diesel 2-1, pronto para missão. O paciente A por injeção e o paciente B por inalação. Pupilas dilatadas, mas os sinais vitais estão estáveis. Resultados em breve. O Panteão estava usando dois irmãos como cobaias. Dois métodos de exposição. Mas exposição aqui. O que tem por aqui? Areia pra cacete. No fim, parece que seu grupo misterioso pode ser real, Edler. Você não acredita em mim? Acredito até um certo ponto. Você já sabia disso. Mais fumaça laranja. Significa mais suprimentos. Estão pegando nossos suprimentos! Estébico! Fogo! Adiante. E um monte deles. Devem estar protegendo coisa importante. Tem um lançador de Scud escondido nessa construção aí. Bom ver vocês, Delta. Vocês vão querer ver isso aqui.
envolver um aliado. Faltam dois. Esse lugar tá cheio deles.